Pessoal, hoje o vídeo é fazendo slime rosa. Então cola, ventilador, o banho de isopor. Então vamos começar. A colete pra mexer, né? Então, que bonitinho, gente. Olha. Agora vamos começar. Vamos começar pela cola, todo mundo já sabe, né, gente? Então, eu vou colocar, não sei quanta medida que eu vou colocar de cola. 5. Tá bom, assim. Agora, vou colocar de isopor. Eu prefiro colocar pouca pra ela não ficar dura, entendeu? Então, vou colocar uns pouquinhos. Eu tenho que ver também. Tá bom. Ai, gente do céu. Agora vamos fazer assim, olha, pra fechar. E agora, vou colocar o ativador. Vou mexer só no final. Tá bom, acho que eu vou mexer. Vou mexer, olha isso. Tá dando ponto. Tem que ficar mexendo.